aplicação do sabonete Nivea, uma forma muito fácil de ser feita, muito simples, que rende bastante. Quem conhece o sabonete Nivea sabe o quanto que ele é bom, então eu vou estar ensinando a fazer essa multiplicação para você ter uma quantidade bem maior de sabonete aí. Então espero que vocês gostem, se gostarem, deixe o gostei, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos. Eu vou estar deixando passar um card aí em cima, só com receita de multiplicação que eu já ensinei a fazer aqui no canal. Então já cliquem aí. Qualquer dúvida podem deixar nos comentários que eu vou estar tirando a dúvida de vocês. E lembrando que tem vídeo novo aqui no canal todos os dias, às 8 horas da noite. Então já fiquem ligadinhos. Ative o sininho para sempre que eu postar vídeo você receber a notificação. É isso aí, simbora pro vídeo, roda a vinheta. Então, pessoal, aqui para nossa multiplicação do sabonete Nivea, ó, eu vou estar multiplicando 2 unidades desse sabonete aqui, ó. Ele tem 85 gramas cada e ele é um sabonete super perfumado de talco e óleo de amêndoas. Então, você vai ter uma quantidade muito boa desse sabonete aqui, ó. Vale muito a pena você fazer essa multiplicação. E como eu falei pra vocês, são 2 unidades. Eu já ralei os 2 para adiantar o processo aqui, ó, para facilitar a nossa receita. Eu vou estar utilizando como base o sabão de coco glicerinado. Ó, aqui eu tenho 400 gramas de sabão de coco glicerinado. Ele vai estar passando aí na tela do que eu tô utilizando. E 400 gramas são 2 barrinhas de 200 gramas. Eu já ralei aqui também para adiantar todo o processo. E aqui eu vou estar utilizando 1 litro de água, temperatura ambiente. Ó, já tirei aqui diretamente da torneira, medi certinho. E eu vou iniciar a primeira etapa dessa multiplicação, né? Ó, aqui eu vou vir com a minha panela. Minha panela é de alumínio, então eu sempre levo ao fogo no banho-maria. Eu vou adicionar aqui o sabão de coco. Caso você não queira colocar sabão de coco e você tiver base, você pode utilizar a base para sabonete. Porém, o sabão de coco, ele é ótimo para a pele, né? Ele não agride a pele, então é uma ótima opção de base. Eu sempre utilizo, vou estar colocando o sabonete. E aqui eu vou vir colocando a água e vou deixar de molho, pessoal, por 2 horas. Pra mim tá continuando a receita aí com vocês. Lembrando que quanto mais tempo você deixar de molho, melhor vai ficar para dissolver aí. Você pode deixar até 24 horas tranquilamente. Como aqui eu não tenho tanto tempo assim, então vou deixar 2 horas. Já vai ajudar bastante aí, ó. Mergulhar ele um pouquinho mais aqui e vou aguardar, já já eu volto. Pra gente tá continuando a nossa receita. Colocando meu pano aqui, ó, por cima. E já já eu volto pra gente continuar aí. Então, pessoal, já deixei descansar aqui, ó. Como eu falei pra vocês, vai facilitar bastante a gente dissolver. Então, vou estar deixando de lado aqui mais um pouquinho pra mim estar mostrando a vocês os ingredientes aqui, os demais ingredientes. Aqui eu tenho 2 colheres de bicarbonato de sódio. Ó, esse bicarbonato eu já ensinei a fazer aqui no canal. Vou deixar passando o link dele nesse card aí em cima. É super fácil de ser feito. Só vai 2 ingredientes. O link vai estar na descrição do vídeo também. 100 ml de glicerina. Oh, essa glicerina ela também é caseira, já ensinei a fazer aqui no canal. Vou deixar passando nesse card aí em cima. É super fácil de ser feita e fica ótima, além de ser super econômica. Oh, eu sempre mostro pra vocês, eu sempre faço pra mim estar utilizando aqui nas minhas receitas. Então eu super recomendo você fazer. 250 ml de álcool. Oh, esse álcool meu é o álcool 46, mas pode ser o 70, o 92, o que você tiver em casa. E tem esse ingrediente
ingrediente que ele é totalmente opcional, pessoal, que é o corante. Eu já ensinei a fazer a versão caseira dele aqui no canal. Vou deixar passando nesse card aí em cima. Mas aqui eu vou estar utilizando o alimentício. E como eu já expliquei em outro vídeo aí, pessoal, procura porque que eu não utilizo caseiro. Porque pra mim é difícil encontrar o ingrediente para fazer ele aqui. Então, eu vou estar utilizando algumas gotinhas dele para colorir os nossos sabonetes. Mas lembrando que você pode deixar ele no tom de cor que ele vai ficar. Não é obrigatório você colocar corante. Agora aqui, pessoal, eu vou estar levando ao fogo no banho-maria aqui, como eu falei para vocês. Olha a consistência que ele fica aqui, ó. Aqui vai facilitar bastante dissolver. E eu vou estar acrescentando a glicerina. Vou levar ao fogo no banho-maria. Já coloquei minha água ali pra ferver. Já tá quase no ponto. Então vamos lá que rapidinho ele vai dissolver aqui, ó. Vamos lá. Então, pessoal, já tá fervendo a minha água aí, ó. Como vocês estão vendo. Agora eu vou vir aqui com a minha panela e vou mexer bem pra tá dissolvendo aqui, ó. Completamente. Pessoal, já se dissolveu aqui, ó. Tem um pedacinho ou outro. Assim que a gente adicionar o álcool, ele vai aumentar a temperatura e terminar de dissolver algum pedacinho que ainda tiver. Mas já tá, ó, bem cremoso aqui. Eu vou estar apagando o fogo agora e vou voltar lá para a bancada para a gente continuar a nossa receita aí, ó. Então vamos lá. Então, pessoal, já vim aqui para a bancada, ó. Eu vou estar adicionando o bicarbonato aqui, bem quente ainda. Vou mexer bem até que ele se dissolva completamente. Já se dissolveu aqui, pessoal. Vou segurar com o meu pano aqui ainda. Ainda tá bem quente. Agora eu vou vir adicionando o álcool. Você pode acrescentar ele totalmente. Você mexe bem até que ele se misture bastante aí. Misturou completamente o álcool, pessoal. Agora eu vou finalizar com um pouquinho do corante, como eu falei pra vocês. E eu vou estar mexendo aqui por uns 10 a 15 minutinhos para baixar a temperatura. Ainda tá bem quente aqui. Então vou estar mexendo para baixar a temperatura e dá para colocar nos potinhos aí, nas forminhas ou na forma. Se você for colocar uma forma grande, você pode estar colocando também para estar cortando aí, ó. E lembrando que o corante ele é totalmente opcional, como eu falei para vocês. Vou estar colocando só mais alguns pinguinhos aqui, que assim que ele endurece, ele acaba perdendo um pouquinho da cor. Então, ó, vou estar agora mexendo aqui por uns 10, 15 minutinhos, como eu falei. Já já eu volto para estar colocando nos potinhos aí, ó. É bem rápido. Então, pessoal, já mexi bem aqui, ó. Vocês podem perceber que já tá bem mais cremoso, bem mais consistente. E já baixou bem a temperatura aqui, ó. Tá morno, não tá frio, né? Mas tava bem quente. Agora eu vou passar
para as minhas forminhas ou para os meus recipientes. Então já vai uma dica aí para quem faz suas receitas e muitas vezes não endurece ou então separa a talha. É importante você deixar meio que morno a sua mistura para você estar colocando nas forminhas aí, porque se colocar muito quente não vai dar certo. E aqui eu vou estar utilizando de forminha os meus potinhos de 200 ml, que eu sempre utilizo. Esses potinhos são ótimos para estar usando como forminha, ó, e tem o custo-benefício ótimo também, que ele é baratinho e super resistente, dá para você utilizar várias vezes. Ó, agora eu vou estar passando aqui para os meus potinhos aí. Aqui eu tenho 10 unidades, caso eu precise de mais, eu pego aqui, ó. Então vamos lá. Então, pessoal, já passei para minhas forminhas aqui, ó. Deu as 10 unidades certinha. Esse aqui ficou menorzinho um pouco, mas foi pouca coisa. Eu vou deixar descansar por 5 horas e aí eu volto para mostrar para vocês o resultado final. E apesar de ser uma receita de sabonete, né, uma multiplicação, eu vou estar fazendo o teste da espuma com a panela aqui, ó. Vou estar despejando a água. E vou estar fazendo o teste para vocês verem aí o quanto que espuma esse sabonete. Olha aí, ó, a quantidade de espuma que faz. Espuma bastante e praticamente como nada que ficou aqui na panela, né? Então agora eu vou deixar descansar e já já eu volto para estar desenformando aí, ó. Então, pessoal, já deixei descansar meus sabonetes. Eu vou estar desenformando eles para vocês verem. Olha aqui, ó. Ele tá super consistente já. E é bem fácil para sair aí, ó. Ele fica super duro, super consistente. Eu vou estar desenformando todos eles aqui para vocês verem aí, ó. Pessoal, prontinho os nossos sabonetes. Rendeu aqui 10 unidades, como vocês viram. E teve esse que ele ficou menorzinho, mas foi pouca coisa. Ó, aqui eu recomendo vocês deixarem descansar por pelo menos 3 dias para você estar embalando. Eu já gravei um vídeo só dando dica de embalagem. Eu vou deixar passando nesse card aí em cima para vocês assistirem. Mostrar aqui mais uma vez para vocês o que saiu menor. Olha o tamanho dele aí, ó. Já é grande, né? Os outros saíram maiores. Aqui tem 10 unidades, mas praticamente equivale a 20, porque um sabonete desse aqui, ele tem o peso de 2 sabonetes do mercado. Na verdade, tem um peso maior um pouquinho, né? Que aquele sabonete do mercado é 85 gramas, ele é 200. Então, essa foi a nossa receita de hoje, o nosso vídeo de hoje. Super fácil de ser feito, bem econômico, com pouquíssimos ingredientes. Você vai fazer uma quantidade muito boa de sabonete, tanto para você utilizar em casa, quanto para você fazer para venda também. Então, espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, já deixa o gostei, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos. Qualquer dúvida, pode deixar nos comentários que eu vou estar respondendo vocês. E lembrando que tem vídeo novo aqui no canal todos os dias, às 8 horas da noite. Então, já fiquem ligadinhos, ativem o sininho para sempre que eu postar vídeo, você receber a notificação. O sininho, ele fica do lado do botão inscrever-se. Tem aí algumas opções de ativar. Você ative todas as notificações. E é isso aí. Veja a descrição do vídeo que tem várias informações. E mostrar aqui pra vocês mais uma vez. E
até o próximo vídeo aí, pessoal. Bye, bye!